caralho, chegou aqui, representamos, vimos de longe no interior, mas aqui é Santos, caralho. Aqui é interior, Vale do Paraíba, onde Santos jogava. Santos pode jogar lá no inferno que não vai estar lá. Torcida joga do Santos, representa, interior paulista, Paulista 2010 essa porra, tem pra esses caras não, caralho. Aqui é Santos, representa. Santos, caralho, interior paulista.